2012. Fala, rapaziada. Então, pra gente começar o quinto, sexto dia da viagem, aí, esse VHzão aqui, ó, no posto, saindo lá de feira e tudo, aí, acho que são mais ou menos umas 8 horas da manhã, esperando pra tomar café. Então, top demais, vai achar gazão aí, ó. Bicho, que nave, é do novo, rapaziada. O que vocês acharam desse farol aqui, ó? Diferenciado, né? Aí, eu curti, rapaziada, eu sou volveiro, moleque, eu curto é Volvo. Então tá aí, rapaziada, top demais FHzão, só pra gente iniciar. Vamos botar pra correr que a gente quer estar hoje à tarde já na praia. Lá em Maceió. É pra hoje à tarde, é pra hoje à tarde. É nóis, rapaziada, tamo junto. Curte o vídeo. Ah, sim, BR-101 até Maceió. É nóis, curte o vídeo, tamo junto. Aí o Cerezão, segura o miudinho. Aí, rapaziada, então é isso aí, ó. Depois a gente... Ó, do chora boy, meu povo, do nada. Aí, caraca, hein. O capa saiu na frente do poço, amigo, nunca mais que parou. É nada que foi parar atrás do capa. Quando o curtinho correu no retrovisor, o motoqueiro levando a caixa de ferramenta embora. Aí o rapaz da firma da frente falou assim, vou lá curtir o curtinho, cadê o homem? 100 metros lá pra trás que ele bateu no motoqueiro. CD manipulado, tem pra galera que bota pressão aí. Oitava revista. Cê tá doido, rapaziada, caraca. Ah, quem tá botando pra andar ele? Nossa, meu povo, eu ia só gravar uma fala aqui pra vocês, aí eu vi o Coringa. Aí, ó. Nossa, meu povo, pezinha do Choraboy. Caraca. Eu ia falar daqui, ó, a jogadinha de seta. Eu ia falar que é massa esse treino aqui, pouco a gente usa hoje em dia, aí. Ah, você tá doido, que massa, rapaziada. Ô, louco, rapaziada, é o que eu ia falar aqui. Depois de sair lá de tomar café no posto e tudo, saindo lá de feira, já são agora 8h30. Passamos a Lagoinhas, e é isso aí, rapaziada. Cara do Choraboy, do nada. Top demais, aí. Esquecendo de fazer isso. Rapaziada, massa demais. Então, anotei aqui o número dele. Ô, louco, do Choraboy, rapaziada. Sério, top demais, meu povo.
Nossa, ó, agradeço demais o motor. Que bom que deu pra entregar adesivo. Espero que não tenha rasgado nesse vento. Que louco, que trem massa, rapaziada. Então é isso aí. Eu não vou me entender nada. Quinta-feira, moleque. É isso aí, então bora, bora. Sexto dia de viagem. E é nóis, viu? Agradecer lá o cara do Choraboy, top demais. Tamo junto. Rapaziada, paramos aqui que a gente tem que abastecer o carro. E aí, ó, pegar a pezinha passando lá do Choraboy. Já já ele aponta aí. Nossa, hein, rapaziada, então ficou massa demais. Bora, bora, e é isso aí. Rapaziada, então a gente parou lá no posto. O Ascarinha passou de novo, né, que eu peguei a cena. Só que, rapaziada, a gente viu aqui agora. E aí eu botei meu número aqui, ó. O número aí, ó, né, aqui. E para entregar pra ele, pra ver se ele consegue me chamar depois. Porque quando eu escutei aqui, eu escutei algum número errado. Porque aquele número não tem WhatsApp. Então não dá pra chamar ele. Eu vou tentar entregar então, a gente botou no guardanapo aqui. Era a única coisa que a gente tinha. Vou entregar pra ele aí. E o vídeo no YouTube. Ele tá ali na frente de novo. Vamos ver se consigo entregar pra ele, se dá certo. E é nóis, beleza? Vamos ver se dá certo. Não deu certo o número. Tá aqui o meu, ó. O meu aqui, ó. Me chama lá. Valeu, valeu. Abraço ao Chico Arim aí, negócio de imagem, povo das câmeras frias. E é isso aí, então, rapaziada, deu massa a cena. Lá do Choraboy. Top, né, não? Top. Bora, bora, hein, que hoje é pra Maceió. E é nóis, rapaziada, então tamo junto, deixa eu botar o cinto pra parar o barulho. E é nóis. Aí, rapaziada, voltamos aí, porque depois do almoço, agora já são, na verdade, 10 para as 3, meu povo, teve um engarrafamento gigante lá na 101, de Pedra Branca até Maruim. Pra gente conseguir fugir um pouco disso aí, estamos seguindo esse EDC aqui, que parece que ele conhece a estrada. Estamos cortando pelo interior do Sergipe aqui, pra sair lá na frente já na 101. Na verdade, a gente vacilou. Meu povo, Rafa do Choraboy, daquele traseiro lá do Coringa, ele chegou a me avisar, rapaziada. Aqui, ó, no celular aqui, ó, ele me ligou e tudo. Só que na hora a gente tava lá perto de Aracaju, foi onde a gente almoçou, e eu não vi, rapaziada, não tocou meu celular porque tava no silencioso. Mas é isso aí, rapaziada, então bora, bora, seguindo a decisão aí, que ele deve conhecer a estrada, e sair lá na frente da 101, beleza? Na 101 e na 153, hein? I wanna take you away. Say all we need. É mais um CDzão, produzido pelo DJ Wagner. Dedicado aí, galera que representa aberturas desse vídeo pelo Brasil. É a galera que, em vez de colocar óleo diesel, coloca rede. Aí seja bem-vindo a mais uma super produção, amigão. Super CDzão do GN, então aí. Grupo Elite Noroeste, DJ. Seleção da galera que apresenta aí. Santa Rosa. É, rapaziada, peraí que não dá pra gente ficar mais, fala ele. Que a gente tem que chegar hoje lá, perto de Maceió, na praia. E a gente tá viajando, né, rapaziada? Não é pra flogar, não. E é isso então, rapaziada. Bora, bora. E daqui a pouco a gente passa o Rafa de novo também. Faltam 280 km ainda, rapaziada. Então, nossa, falta muito aí. Agora são 20 pras 4. Aí, o Rafa do Choraboy. Tamo rendendo igual caminhão nessa viagem. Caraca, hein, meu povo. Aí ele aí. Me lembrou até o Colorama do ano passado, que foi a mesma história. A gente rendia igual a ele. Aí, ó, falar ali com ele, mas tem que botar pra acelerar, viu? É, rapaziada, é isso aí. Tamo
rindo ali também, porque ele passou ele no quê? Vocês viram no vídeo, né? Era umas 8 horas da manhã. E agora ele parou. Eles têm que até parar no posto pra abastecer. É isso, rapaziada. Então bora, bora. Vamos parar aqui pra abastecer. E a gente segue viagem. Vamos passar ele de novo daqui a pouco. E é isso aí, rapaziada. Talvez seja a última cena de hoje, eu não sei. Do dia de hoje. Sexto dia da viagem, se eu não tô enganado. E é isso aí. Só acenar ali pra ele. E é nóis! É isso aí, rapaziada. Não sei se deu pra ver aqui no retrovisor, deu uma puxadão. Rafa é parceiro, hein? Gente boa ele, rapaziada. A gente veio trocando ideia ali no WhatsApp. E é isso aí, então bora, bora. Vamos chegar lá em Maceió, são agora 4 horas em ponto. E é isso aí, beleza? É nóis. Evolution.